22 anos de serviços prestados ao Brasil. O Ministério da Defesa, criado em 10 de junho de 1999, conseguiu não só integrar as três armas, mas aumentar a participação militar nas diversas ações governamentais. A defesa e as Forças Armadas estão coesas e disciplinadas na preservação dos mais caros valores nacionais, no propósito de atuarem como vetores de estabilidade institucional para garantir a soberania e a manutenção da paz e da liberdade da população brasileira. Ao longo de sua existência, as atividades do Ministério variaram entre vigilância de fronteiras, combate ao desmatamento, transporte de medicamentos, ações humanitárias, assistência social a populações isoladas. Até hoje, foram 12 ministros da Defesa. A data de aniversário, apenas 22 anos, demonstra também uma grande maturidade de todas as nossas instituições. Na cerimônia no Clube do Exército em Brasília, foi entregue a Ordem do Mérito da Defesa a três instituições e 156 personalidades, entre militares e civis, que prestaram serviço significativo às Forças Armadas. Além de desempenhar as ações próprias do Ministério da Defesa, muitas ações são feitas em parcerias com outras pastas do governo, como o Ministério da Saúde, do Desenvolvimento Regional, da Cidadania. Assim, amplia a capilaridade, dá suporte logístico e chega a lugares do Brasil onde jamais se poderia imaginar, graças ao apoio das três forças. Trabalhamos juntos para levar doses de vacinas nas áreas remotas. Estamos desenvolvendo em parceria um projeto de telesaúde que é fundamental para o futuro do Sistema Único de Saúde. Ou seja, o governo atua de forma integrada.